Fernanda tá super desconfiada, Valentina. A Amanda de boba não tem nada, né, Cris? Nada. Ela soube, sei lá como, que eu e a Bia saímos no TAP e agora tá querendo saber por quê. Normal, né? Qualquer um no lugar dela ia querer saber também, porque ela te contou a armação toda e você não fez nada. Pois é. Só que ela não pode descobrir a armação, entendeu? Senão ela descobre a história que tem ela, descobre que ela não é filha do meu pai. Caraca, vai dar uma confusão enorme, Valentina. O que que eu faço, pelo amor de Deus? Ai, o pior é que eu não tenho a menor ideia, Cris. E aí, Ale? Você pensou no que a gente conversou ontem na sorveteria? Pensei, mas você reparou que a gente só conversa e... É, conversa. Namorar que é bom nada, né? Mas é sério, Alê. Você pensou no que a gente conversou? Sobre casar, sobre ter filhos, por adoção ou por inseminação artificial? Olha, Maria Cláudia, eu pensei sim. Mas, eu acho que vai ser muito difícil pra você, sabe? Vai ser praticamente um sacrifício, porque... Para pra pensar, ó. Você vai estar casada e dentro de um casamento que você... Que você não vai poder fazer sexo com seu marido. Mas, Alê, eu já falei que... Eu ligo pra isso, sabe? Eu experimentei e achei nada demais. Será que no futuro você vai continuar pensando assim, Maria Cláudia? Olha, eu acho que o mais certo a se fazer é... sei lá, eu encontrar uma garota que seja sexuada também e você um garoto normal que gosta de sexo. Não vai ser difícil encontrar. Mas eu não quero... Ali, eu não quero um garoto normal que goste de sexo, entendeu? Poxa, eu quero você. Você não entendeu isso ainda? Nanda, cadê a Cristiana? Ela não vai sair do banheiro, não? Não, relaxa, Rafael. Eu que sei. Ela sempre troca de roupa ali. Já já ela sai. Ela saiu, Rafael. É a nossa chance. Vamos ver. Rafa, ela deixou a bolsa dela na sala de patins. É a nossa hora. Vamos lá? Calma. O Vitor tá chamando lá no bar. Calma, te mando. Ah, vou lá ver o que ele quer. Obrigado. Nada. Eu acho melhor a gente ficar ali. Ninguém vê, vem. Acho que ninguém vê. Calma aí. Deixa que eu coloco pra tocar. Coloca. Bom, moço, ó. Eu vou pagar a corrida até aqui, mas o senhor zero taxímetro que eu vou precisar de novo, tá? Fica okay. Aqui. Obrigado. Valeu. Bom, Tati, é isso. Você esqueceu que não tinha ensaio e me convidou pra assistir. Tá bom, Bia. Eu já entendi. Você não precisa repetir. Agora vai logo lá antes que alguém chegue. Vai. Maluca, a gente tinha desmarcado e sai, esqueceu? Ah, é verdade, esqueci completamente a cabeça minha. É, que tá bom, cabeça? Gente. A gente tem consulta no obstetra com a titia e já tá super atrasada, entendeu? É uma coisa esse negócio. Ih, galera, pneu furou. Ah, ih, não. Furou aqui. Ah, não, gente, eu vou perder a minha consulta. Eu demorei um tempão pra poder marcar isso. Não, calma, Cleide, calma. Faz assim, vamos de táxi comigo e aí as meninas trocam o pneu e encontram a gente no médico. Não, a gente. A gente trocar pneu. Não, eu não tenho a menor ideia de como se faz isso. Não dá. Mas a Tati sabe. Troca bem a beça. Vambora, Sleide. Vamos lá. A gente se fala então. Ô, Tati, agora tá na sua mão, tá? Agora vê se você vem aqui e resolve o quê? Como é que você troca um pneu? Ah, gente, é muito fácil trocar um pneu. É só chamar um homem e ele troca pra gente. Ótimo, né? Não tem nada, né, Cris? Nada. Ela soube, sei lá como, que eu e a Bia saímos no TAP e agora tá querendo saber por quê. Não.
normal, né? Qualquer um no lugar dela ia querer saber também, porque ela te contou a armação toda e você não fez nada. Pois é. Só que ela não pode descobrir a armação, entendeu? Senão ela descobre a história do bem, ela descobre que ela não é filha do meu pai. Caraca, vai dar uma confusão enorme, Valentina. O que que eu faço, pelo amor de Deus? Ai, pior é que eu não tenho a menor ideia, Cris.